Ok, galera, vamos dar aqui segmento. Hoje a gente vai botar uma incrementação nessa máquina. Protetor Scan, né? Hoje continuando naquela ideia de que tem coisas que ela suporta, não muita papagaiada, e a ferragem é uma delas. Hoje ela vai ganhar um reforço na estrutura, tá? Primeira identificação das peças é um protetor Scan. Identificando as peças, peça número 1 fixado junto ao farol, ali a parte do guidão, parafuso, como manda o manual, parafuso, porca, parafuso, arruela, porca, tá? Esse parafuso é um pouco menor, arruela, porca, todos identificados. Esses dois mais fininhos são daqui, tá? Não adianta colocar o mais grosso, porque ele não vai entrar aqui nesse furo, tá? Esse furo aqui, então tem que ser o mais fino, beleza? Tudo devidamente identificado, como manda o manual, duas arruelas. E aí a gente vai para a montagem. Daqui a pouco a gente volta. Bem, como manda o manual, primeiro passo, fixação dessa peça aqui, tá? Fixação dessa peça, ela já está reservada ali, beleza? Do lado das pedaleiras, com chave 12, beleza? Você vem aqui e remove esses dois parafusos aqui, ok? Remover os dois parafusos, você vai fixar agora a peça que vem no kit. Vamos lá, a fixação. Segundo passo, fixação do protetor de carenagem na peça 1, que é essa peça que a gente fixou primeiro aí, tá? Tá fixada, beleza? Agora a gente vai fixar o lado esquerdo. Ele pede ajuda de uma pessoa, só que eu vou levar sozinho, beleza? Detalhe, eu não tiro todo a proteção, deixo só pro final, beleza? E aí a gente vai seguindo. Vamos lá. Mais uns minutinhos a gente já volta com ela fixada. Terceiro passo, ele pede para retirar o parafuso de fixação do motor, que é o que a gente vai fazer agora, para em seguida já posicionar o protetor, ok? Acho que é assim, pronto. Então a gente vai retirar o parafuso de fixação do motor e volta na sequência. Tirar esse parafuso aí é para substituição por esse aqui que vem no kit, ok? Então a gente vai fazer essa substituição agora. Pessoal, com uma chave 14 você tira a porca e retira o eixo de sustentação do motor, substituindo por esse eixo que vem no kit, tá? Já fiz isso e ele manda colocar as duas arruelas. Vem 4 no kit, você coloca 2, tá? Não sei se vai dar para perceber aí, mas aqui são duas arruelas, certo? Aqui tem duas, beleza? Então coloquei duas desse lado, passei pro lado de lá. Vou colocar agora o outro lado do protetor de carenagem. Recorri ao assistente que chegou aqui para participar do vídeo, não teve jeito.
Então, regra: instalou a peça aqui, tá? A peça número 1. Por dentro difícil de ver, agora já está escuro, tá? Essa peça. Colocou o lado direito, substituiu ali. Para colocar o outro lado, na verdade eles estão juntos aqui, certo? Eles estão juntos aqui. Fixa primeiro aqui, ainda não coloca no eixo lá embaixo. Se colocar lá não vai dar certo aqui. Então coloca primeiro aqui, depois, só depois coloca no eixo, tá? No eixo de sustentação do motor, beleza? Agora a gente vai fixar essa barra aqui, que ela fica aqui nesses 2 furos que vem no quadro da moto, beleza? Mais um pedacinho a gente volta. Detalhe interessante, tá, pessoal? Quando for colocar, a gente vai colocar primeiro parafuso, como manda lá no manual, e a arruela, beleza? É essa sequência. Depois seria isso aqui, beleza? O sextavado fica Allen, na verdade o Allen fica pro lado do motor, tá? E a porca vai ficar pro lado de fora aqui, beleza? A porca vai ficar por aqui, ok? É o que tá mandando o manual. Se eu tiver errado, eu vou dar até uma pausa aqui e vou reler. Vamos ver aqui no manual. Ó, 15, 14. Não, tá errado, tá? Então o que é que vai acontecer? Corrigindo aqui ainda em tempo, vai ser o parafuso, ok? O parafuso vai vir aqui, vai vir a peça, ok? Vai vir a peça, certo? A peça vai entrar aqui. Na sequência vem a arruela e só então a porca, certo? Esse é o molde preliminar, tá? Então a gente vai fazer isso agora, colocar essa peça aqui. Nada vai ser fixado no aperto final. O aperto final só quando tudo estiver na posição. Aí a gente vem apertando como manda o manual, valeu? Na sequência a gente volta com a peça fixada. Ok, pessoal, agora já tudo no lugar. É só vir com os apertos finais, tá? Já fixei aqui a barra, beleza? Essa aqui, ali os 2 parafusos. Tá escuro já, tá tarde. Eu comecei um pouco atrasado, já fixei aqui, beleza? Eu vou tirar todo esse plástico aqui rapidinho e volto para dizer como é que ficou, mostrar como é que ficou. E restando apenas o aperto, beleza? Aqui, e ela já vai ficar com uma nova cara, beleza? Deixa eu tirar o plástico para remover, para dar uma aparência definitiva aí da máquina.